somos um só coração. Venha sentir a vibração, se conhecendo melhor a cada dia, distribuindo amor e alegria. Quem já sentiu não esquece. Os 95,7 Vibe, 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 vibe mundial. A rádio que toca a sua vida. Vibe, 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 vibe mundial. Entre num mundo de pura magia. Vibe, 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 vibe mundial. A rádio que toca a sua vida. Está no ar, pela Vibe Mundial, programa Reflexões sobre Jesus, com Nilson Antônio Brena, para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus. Eu sou Nilson Antônio Brena, biólogo. Muito obrigado por você ter escolhido este programa Reflexões sobre Jesus para ouvir. Ele será muito importante para você. Este programa tem duração de 25 minutos. Assistas até o final, porque o alimento que tu comes sustenta o teu corpo físico, mas somente a palavra de Deus pode alimentar a tua alma. E o tema de hoje é como obter a estima de Deus e dos homens. Se alguma coisa que eu te disser aqui hoje estiver em contrário ao que o próprio Senhor Jesus ensinou, considere errado esse algo que eu te disser. E também, tudo que eu te disser aqui, você não deve imaginar que é para outras pessoas, tipo, fulano é que deveria agir assim, fulana teria que agir assim. Não esqueça outras pessoas. Tudo o que eu disser aqui é para você aplicar em sua própria vida pessoal. Tudo o que eu disser aqui é para você fazer uma reflexão sobre você mesmo. Uma reflexão sobre você mesma. Assim, este programa não é para outras pessoas. Este programa é para você. Veja os ensinamentos que encontramos na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Provérbios 3, no versículo 1. Filho meu, não te esqueças da minha lei, e o teu coração guarde os meus mandamentos. Filho meu, não te esqueças da minha lei, e o teu coração guarde os meus mandamentos. Com muita sabedoria, o versículo bíblico ensina que não se esqueça das leis de Deus, pois as ocupações com as coisas deste mundo podem assumir um papel central na vida do homem, a ponto de fazer com que ele se esqueça das leis justas de Deus. As tarefas e ocupações do homem neste mundo físico não devem ultrapassar o objetivo de manter a sua sobrevivência, o que é realizado através de um trabalho justo e honesto, que presta um serviço útil e de valor ao seu semelhante, e onde então recebe-se em troca o justo pagamento necessário para o suporte de sua própria vida, pois ocupações e trabalhos a mais do que o necessário podem ser fruto de falta de discernimento, de insensatez, da falta de uso da inteligência, onde ocupa-se com atividades deste mundo físico que nada são, e deixa-se de estudar e ganhar conhecimento e sabedoria. Ocupa-se com atividades deste mundo físico que nada são, e nem se pensa em abrir a Bíblia Sagrada
para estudar as leis de Deus. E, ainda por avareza e ganância, gasta-se o tempo escasso que se tem para trabalhar a mais do que se precisa, para acumular dinheiro que nunca se utilizará, e deixa-se de lado a busca por conhecimento e sabedoria. Deixa-se de lado a leitura de livros de boa qualidade. Deixa-se de lado a leitura e o estudo da Bíblia Sagrada, que tem o conhecimento espiritual necessário para a salvação da própria alma e para a conquista da vida eterna. Desta forma, as ocupações deste mundo podem fazer com que se esqueça as leis de Deus. A busca pelos bens materiais e pelos prazeres mundanos podem fazer com que se faça vista grossa ao que é o proceder errado e o que é o proceder correto. A busca pelos bens materiais e pelos prazeres mundanos podem fazer com que se deixe de ouvir a voz da razão e do juízo interior, que advertem sobre o que é o proceder errado e o que é o proceder correto. A busca pelos bens materiais e pelos prazeres mundanos podem fazer com que se esqueça das leis de Deus. Assim, não deixes que as ocupações com tua vida física neste mundo te façam esquecer das leis justas de Deus, mas lembra-te que as tuas ocupações neste mundo físico devem ser regidas pelas leis de Deus, de forma que nada do que penses, digas ou faças pode estar fora das leis justas de Deus. E assim, neste mundo físico, todos os teus pensamentos, palavras e atos devem obedecer às leis justas de Deus. E este é o verdadeiro trabalho espiritual que tu deves realizar neste mundo: aplicar a justiça e a razão a todos os teus pensamentos, palavras e atos. E tu deves ser justo até o cerne de teus ossos. E tu deves te lembrar de pensar, falar e agir somente dentro das leis justas de Deus. Veja os ensinamentos que encontramos na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Provérbios 3, no versículo 1. Filho meu, não te esqueças da minha lei, e o teu coração guarde os meus mandamentos. Filho meu, não te esqueças da minha lei, e o teu coração guarde os meus mandamentos. Com muita sabedoria, o versículo bíblico também ensina que guardemos os mandamentos de Deus em nosso coração. No nosso coração reside aquilo que amamos e pelo que nos movemos e agimos. Porque nos movemos e agimos a partir do que amamos. Se em nosso coração houver amor pelo que não tem valor real ou pelo que nada é, estaremos perdendo a nossa vida e a nossa alma. Assim, por exemplo, ama-se muito o ganhar dinheiro para enriquecer, que nada é, e no coração deixa então de haver espaço para se amar as leis de Deus. Porque, como Jesus disse em Mateus 6, 24, ninguém pode servir a dois senhores, porque ou há de odiar um e amar o outro, ou se dedicará a um e desprezará o outro. Não podeis servir a Deus e a Mamom. Mamom é uma palavra do aramaico que significa dinheiro, riqueza material,
Assim, não é possível amar o acúmulo inútil de dinheiro e amar a Deus. Não é possível amar as riquezas materiais deste mundo físico e amar a Deus. Então, o versículo bíblico ensina que amemos as leis de Deus, que guardemos no coração as leis de Deus. Filho meu, não te esqueças da minha lei, e o teu coração guarde os meus mandamentos. Filho meu, não te esqueças da minha lei, e o teu coração guarde os meus mandamentos. Se tu passares a amar as leis justas de Deus, tu perceberás que antes estava morto e que agora passastes a viver. Obedecer aos mandamentos de Deus é a verdadeira vida para os teus ossos. Ser justo é a verdadeira vida para os teus ossos. Amar a justiça verdadeira é o resgatar da alma que estava perdida. Passar a ser justo e perfeito é renascer para a vida que se havia perdido. Pois quem passa a ser justo e correto passa a ter prazer de viver. Quem é justo e correto tem alegria e felicidade real. E a cada ato justo e correto que pratica, sente nova felicidade. Abandona a morte e vem para a vida. Abandona teu proceder injusto e incorreto e passes a viver. Torna-te justo e correto e passes a viver. Esforça-te em estudar e aprender as leis de Deus que estão escritas na Bíblia Sagrada e vem assim para a vida real. Esforça-te em estudar e aprender os mandamentos de Deus que estão na Bíblia Sagrada e vem assim para a vida real. Esforça-te em estudar e aprender os mandamentos de Jesus que estão no Novo Testamento da Bíblia Sagrada e vem assim para a vida real. Guarda em teu coração os mandamentos de Deus e torna-te vivo. Tu queres saber qual é o sentido da vida? Então, estude e guarde os mandamentos de Deus e de Jesus Cristo que estão na Bíblia Sagrada. Conhece, então, a verdade da prática da justiça, do bem e do amor, e compreendas, então, o sentido e o significado da vida. Veja os ensinamentos que encontramos na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Provérbios 3, nos versículos 1 e 2. Filho meu, não te esqueças da minha lei, e o teu coração guarde os meus mandamentos, porque eles aumentarão os teus dias e acrescentarão anos de vida e paz. Com muita sabedoria, os versículos bíblicos ensinam que aquele que não se esquece de obedecer à lei de Deus e que guarda em seu coração os mandamentos de Deus, obterá vida longa e paz. Quando não se esquece de obedecer à lei de Deus e se guarda no coração os mandamentos de Deus, o posicionamento interior do indivíduo diante da vida torna-se sólido, claro e pacífico, de modo que os problemas que tanto afetam o estado psicológico de uma pessoa passam a inexistir para aquele que adquiriu conhecimento e sabedoria verdadeira oriundos de Deus. Pois, à medida que se torna um obedecedor e cumpridor das leis de Deus,
tudo o que lhe estava oculto na vida começa a se lhe revelar, de modo que aquele que obedece às leis de Deus de maneira constante em sua vida, ao longo de sua vida, com a leitura e com o estudo das leis de Deus presentes na Bíblia Sagrada, então tudo torna-se claro para o indivíduo como o sol do meio-dia, e em decorrência do conhecimento e da compreensão da verdade que então adquiriu, sua atitude perante a vida será de paz, alegria e felicidade, porque a verdade aprendida liberta o indivíduo das garras da ignorância e dos sofrimentos trazidos pela escravidão ao pecado. Também, passando a ter conhecimento e sabedoria verdadeira, passa-se a agir com prudência, discernimento e inteligência, de modo que, assim, não se comete erros na vida que trariam dor e sofrimento, e com isto se acrescenta anos de saúde física e mental à sua própria vida, bem como paz. Assim, quem estuda e se esforça em conhecer as leis de Deus para obedecê-las, terá vida longa e paz. Quem não se esquecer de obedecer às leis de Deus, terá vida longa e paz. Quem guardar no seu coração os mandamentos de Deus, terá vida longa e paz. A paz de espírito é o bálsamo mais desejado pela humanidade. Assim, muda a tua vida neste momento e passa a te esforçar para conhecer, estudar e obedecer as leis de Deus que estão escritas na Bíblia Sagrada e conquista assim a paz de teu espírito. Quem obedecer às leis de Deus terá prosperidade, vida longa e paz. Quem obedecer às leis de Deus terá prosperidade, vida longa e paz. Quem obedecer às leis de Deus terá prosperidade, vida longa e paz. Veja os ensinamentos que encontramos na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Provérbios 3, no versículo 3. Não te desamparem a benignidade e a fidelidade. Atas ao teu pescoço, escreve-as na tábua do teu coração. Com muita sabedoria, o versículo bíblico ensina que não se deve abandonar a benignidade e a fidelidade, e, para não se deixar de praticar a benignidade e a fidelidade, deve-se atá-las ao pescoço, isto é, deve-se mantê-las unidas a si para sempre praticá-las, e deve-se escrever a benignidade e a fidelidade na tábua do coração, isto é, deve-se gravar no coração a benignidade e a fidelidade para que o coração somente haja com benignidade e fidelidade. Veja novamente o que diz na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Provérbios 3, no versículo 3. Não te desamparem a benignidade e a fidelidade. Atas ao teu pescoço, escreve-as na tábua do teu coração. Benignidade é a qualidade ou virtude de benigno. Benigno é quem se compraz em fazer o bem, quem tem boa índole, quem tem caráter. Benigno é quem é benévolo, bondoso, humano. Benigno é quem é de bom trato, prestativo, agradável, cortês. Benigno é quem é complacente, ou seja, quem tem o desejo de ser agradável, quem demonstra gentileza, quem confere tratamento gentil a outra pessoa, quem demonstra amabilidade.
benigno, é quem é generoso, isto é, quem tem qualidades e sentimentos nobres, quem tem grandeza de alma, quem doa de vontade espontânea. Benigno é quem é benfazejo, isto é, quem pratica o bem. Benigno é quem é afetuoso, ou seja, quem trata e lida com seu próximo com sentimento de respeito, amizade e amor. Benigno é quem é afável, isto é, quem trata o seu próximo com educação e de maneira fina, quem é aprazível, ou seja, quem causa prazer a seu semelhante, quem é agradável. Benigno também é quem se esforça em ser propício, isto é, quem é favoravelmente disposto ou inclinado a prestar auxílio, quem tende a fazer o bem e a amparar. E benigno também é quem perdoa e tem misericórdia. Benigno é quem tem respeito, amor e compaixão por seu próximo. Fidelidade é o compromisso rigoroso com a verdade. A palavra de Deus, constante da Bíblia Sagrada, é a expressão da verdade imutável que a tudo rege. E fidelidade, no versículo, significa assim que se deve manter um compromisso interior rigoroso com a verdade da palavra divina. Sendo fiel à verdade, edifica-se o próprio ser sobre a rocha inabalável da verdade. E, não desviando-se da verdade, se mantém íntegro e reto, e, pensando, falando e agindo somente através da verdade, se torna perfeito, como é perfeito nosso Pai Celestial, o Senhor Deus Altíssimo. Assim, o versículo bíblico nos orienta a sermos benignos para com nossos semelhantes e sermos fiéis à verdade que a tudo rege, verdade que é a justiça de Deus. Veja novamente o que diz na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Provérbios 3, nos versículos 3 e 4. Não te desamparem a benignidade e a fidelidade. Atas ao teu pescoço, escreve-as na tábua do teu coração. E acharás graça e bom entendimento aos olhos de Deus e do homem. No último versículo, a palavra graça está com o significado do sentimento de estima em relação a outra pessoa. A palavra graça está com o significado de amizade, apreço. E a expressão bom entendimento está no sentido de se ter bom relacionamento com outrem. Assim, o versículo bíblico ensina que aquele que tiver benignidade e fidelidade será estimado por Deus e pelos homens, terá a amizade e apreço da parte de Deus e dos homens, e terá um bom relacionamento com Deus e com os homens. Referências bibliográficas. Os trechos da Bíblia Sagrada que estudamos hoje são da Sociedade Bíblica Trinitariana do Brasil, do site biblias.com.br/acfonline. Lembre-se de assistir todos os meus vídeos e palestras aqui da rádio falando sobre Jesus e a Bíblia Sagrada em meu canal do YouTube, Nilson Brena. E meus vídeos também estão na minha página do Facebook, chamada Nilson Antônio Brena. Muito obrigado. Vou encerrar o programa te deixando três lindas mensagens. Primeira mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Segunda mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. E a terceira mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Eu sou Nilson Antônio Brena, muito obrigado!
Você acaba de ouvir na Vibe Mundial, programa Reflexões sobre Jesus, com Nilson Antônio Brena. Para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus.